Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura, por enquanto não sei o tema, tá? Constelações sistêmicas, faz zilênios que eu não uso, tá? Eu nasci há 10 mil anos atrás, Videntes da Luz, Magic, Coldplay, Mágica dos Unicórnios e Colibri Azul. Antes eu tava com Horizonte Azul do Leandro e Leonardo, em mais. Deixe seu like, curta, compartilhe, assine clube de membros. Toda terça-feira tem uma leitura exclusiva para quem é assinante, tá? É uma forma de contribuir aqui com o canal, tá, pessoal? Para quem quiser consultas, atendimentos, alvore.serdavida@gmail.com. Esse alvorecer é com S. Eita, nós, hein? Agora está tudo bem. O sol, caverna do cristal mágico, luz interior, vai em frente. Bring me to life. Para buscar seus presentes, olha os presentes aqui, ó. 25 de agosto pode ser uma data importante para alguém, né? Imagina. Ainda não sei o que que vem aqui, tá? Seu olhar intuitivo, deve ser, tá? Nove de junho. Muito bom. 963. 369 são os números do Tesla, né? Pegando uma coisinha aqui, vamos ver se é isso que eu tô pegando na vibe aqui. Sou louco pra te amar como eu te amei. Sou louco. Pra querer como eu te quis, bem que se quis. Depois de tudo, ainda ser feliz. Há caminho sim pra voltar. Tem alguém aqui que gosta muito de Marisa Monte. A minha estrada corre pro seu mar. Agora vem pra perto, vem. Que eu quero sentir o seu corpo pesando sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim. Me abraça devagar. Ai, ai, ai. Potencial divino, siga o seu destino, seja quem você é. Portal do unicórnio, foque na luz, escute a mensagem. A liberdade da verdade, comunique honestamente, seja quem você verdadeiramente é. Olhe para os sinais, tenha atenção, espere a resposta. Look for the good, Jason Mraz. E escute o seu coração despertar de potenciais psíquicos, sintonizado com o infinito. 12, 11, 33. Aqui tem questões de infância. É. Eu tô gravando dia 9, dia das crianças, é dia 12 de outubro, né? Aqui
Aqui tem arco-íris, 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 Xuxa, arco-íris, arco-íris, arco-íris. Os peixes. Eu tô levando a flor, vê se me espera. Os peixes, o cavaleiro. O cavaleiro e o. É o cavalheiro, o ca. Não. O cavaleiro de cavalo e o cavalheiro de cortês. Chicote. Eu ia tirar quatro. Agora, só porque essa aqui caiu, eu vou tirar mais duas. Pra gente entender esse chicote, as nuvens. Eu tô levando a flor, vê se me espera. O jardim, a âncora. E eu vou tirar mais quatro do. Que música é essa? Dreaming. Winds of Change. Na, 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 for the moment and the morning light. Morning light? Tem uma música que chama Morning Light? And the lights go out. De novo, blackout do YouTube. Toda doença vem como resolução de um conflito. Que susto! Caiu um negócio aqui. O amor é a cura para a sua dor. Eu vou falar para vocês o que que caiu aqui. Eu vou só acabar de tirar as cartas aqui. Jesus, eu fico com minhas questões e deixo você livre para seguir com a sua própria vida e seus aprendizados. E até que você torne consciente ou inconsciente, ele governará a sua vida e você chamará isso de destino, Jung. Independente do que aconteceu no passado, a vida foi preservada. Sabe o que que caiu aqui, gente? Sabe o que caiu aqui, Mariana? Vou mostrar o que que caiu aqui, ó. Ó, o que caiu aqui, gente? O desenho que a Mariana faz aqui, ó, que ela fez para mim, tô tampando o rosto de chaminha aqui. Foi isso aqui que caiu. Será que a minha chama vai cair de paraquedas assim em cima de mim, gente? Tomara, né? Tomara, meu Deus, tomara. O amor foi na hora do amor é a cura para a sua dor, né? Vamos ver. Ai, saco de. Vamos lá, gente. Aqui é o seguinte, tá? Freedom for My People é uma música do U2, eu acho. Desire, U2. Aqui é o seguinte, a gente vai estar falando de um processo que aconteceu, tá acontecendo, para alguns vai acontecer, tá? De introspecção, tá? Aqui teve alguém, você, a outra pessoa, ou vocês dois. Que ficaram por muito tempo, introspectivos, meditando, se conectando com a força, com a energia, com a luz do seu coração, buscando elevação, elevation, tá? Esse processo, ele foi importante para equilibrar amores e flores, Melinha, essa música tá aparecendo bastante, para equilibrar e para você identificar os seus padrões de interação com as pessoas em geral, que muitas vezes você se sentia. Que música é essa? Quando tudo está perdido, sempre existe uma luz. É Via Láctea, Legião Urbana. Aqui, você precisava, ou outra pessoa, vocês dois, desse período de introspecção. Para identificar o que te machucava, o que te fazia mal, tá? Who scared you, the doors, tá? Isso aqui estava intimamente ligado a processos de comunicação. Oito de paus, tá? Tô levando a flor, ver se me espera. E aqui, esse processo de introspecção, tinha a ver com você descobrir. She's all overhead, Ricky Martin. Descobrir quem você efetivamente é, né?
Descobrir seu propósito divino, seu potencial, para você ser quem você é. Você fazer o que você veio fazer aqui. Tô voltando para casa, Lu Santos. Aqui, ó. É como se esse pergaminho ele tivesse o teu contrato de alma, o teu combinado, o teu plano de vida. E esse processo fez você entrar em contato com isso, você olhar para a sua luz, tá? Você acessar o portal do seu coração. É a luz, a mensagem que tinha dentro de você. Isso pode ter sido promovido por um encontro de almas. Tá? 3 de agosto pode ser uma data para alguém, 8 de março também, tá? Para algumas pessoas, esse processo de introspecção pode ter tido a ver com uma doença, um problema de saúde, tá? Para alguns, relacionados às questões de comunicação, pessoas que ficaram sem voz. Problemas nas cordas vocais, ouvido, língua, boca, todo o chakra laríngeo, tireoide, ossos do rosto, dor de cabeça, tá? E aí é aquilo, até que você toma consciência, né? O que estava inconsciente, isso fica governando a sua vida e você fica achando que isso era destino. Então, nesse processo aqui de você ter a liberdade de ser quem você é, de falar a sua verdade, de comunicar honestamente quem você é, você precisou deixar com as outras pessoas o que é delas e ficar só com o que é seu, né? Eu fico com as minhas questões e deixo você livre para seguir a sua vida e seus próprios aprendizados. Aqui teve todo um processo de você deixar de tentar salvar e ajudar todo mundo aqui, esses 6 de ouros, tá? E o amor que cura aqui essa dor pode ser sim o amor de outra pessoa por você, mas sobretudo o amor de você por você mesmo, que pode inclusive ter sido despertado por esse processo, por esse encontro, tá? Aqui poderiam haver processos de infância, porque aqui ó, tem um unicórnio de madeira, aí tem um unicórnio que parece de estátua aqui, stop, erasure, e aqui tem um unicórnio na nuvem, na nuvem, aqui pessoal, tem todo um processo de download, sabe como em cima e embaixo? Tem questões do mundo espiritual que foram sendo feito uns downloads mesmo pela espiritualidade aqui. Tem coisa aqui que estava acontecendo há 33 meses, tá? E é para você ficar atento. A espiritualidade está falando com você. Ela tá te dando sinais. Tu vens. Que você tá no caminho certo dessa sua cura, tá? E aqui é muito um processo de, independente do que aconteceu no teu passado, a vida foi preservada. Você tá aqui assistindo esse vídeo, tá? Então, eu vejo que todo esse processo, ele faz você ouvir o seu coração, você inclusive despertar para potenciais psíquicos, as suas antenas mediúnicas muito atentas e todo esse processo que você fez possibilita que você tenha o 10 de ouros na sua vida, que você inicie uma nova jornada depois de tanto tempo eremitado, você consiga viver uma vida na qual você se curou, tá? Desse 3 de espadas, que você deixa processos de autossabotagens, ande devagar porque já tive pressa. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs, pois é, tá? E aqui você passa a conseguir distribuir quando necessário. Vou te levar, Charlie Brown. Aqui, ó,
Tem as duas mãos com as moedas. Aqui tem o 10 de ouros com várias moedas. E aqui a pessoa está distribuindo as moedas. Então aqui é todo um processo. Você vai perceber que quando você é quem você verdadeiramente é, é natural o que você vai oferecer para os outros. A sua própria energia distribui. Então aqui eu vejo você soltando várias âncoras, vários pesos, para que a prosperidade entre na sua vida, tá? E que, inclusive, uma pessoa, um companheiro, um relacionamento entre na sua vida depois de tanto sofrer. 11 de junho de 2020, pode ter alguma coisa a ver aqui. 11 de junho, 20 de junho, junho de 2020. Aqui você deixando esses padrões que te deixavam, depois da tempestade, as cores sempre aparecem. Beautiful day, o arco-íris aparece. Aqui esses padrões ficando para trás e o encontro acontecendo. Vou te encontrar, Paulo Miklos, tá? É um encontro guiado pela espiritualidade. Aqui podem ter encontros que quase aconteceram e não aconteceram. Para alguns, 33 meses, meu, 33 meses é mês pra caramba. 2 anos e meio mais um mês. Vamos fazer uma continha rápida. 2 anos atrás, outubro de 2021, abril de 2021, março de 2021, tá? E agora você vai manifestar o que existe dentro do seu coração, a pessoa que você realmente é, tá? Muitas pessoas vão ter sinal aqui com borboleta amarela. Girassol da cor do seu vestido. Lírios brancos. Bola de tênis é sinal para alguém, tá? Arco-íris, pombas brancas. Vou falar tudo que eu ver de sinal aqui. Sol pode ser sinal. Flores azuis. Quem sabe isso quer dizer amor? Unicórnio, estrelas podem ser sinais, ninho de passarinho também, ametista, cachorro pode ser sinal, tá? Dias nublados, um dia frio de Javan pode ser também sinal para alguém, fósforo também, infinito também. A carta do mago, alguém vai ter sinal com uma carta do mago. Vai ter gente que vai encontrar a carta do mago na rua, no chão, assim, sabe? Dez de paus. O amor não é uma coisa fácil, mas é tudo que você não pode deixar para trás. Aqui os cansaços ficam para trás. Você vai de mala e cuia pro seu destino, pro destino que é o desejo do seu coração, porque agora você sabe quem você é. E eu tô escutando, eu sei quem você é, eu sei quem eu sou, eu sei quem a gente é. É isso, pessoal. Beijo. Pra chama também. Até mais. Tchauzinho.